Conforme prometido, senadora Gleisi Hoffmann, muito obrigado pela participação. Eu sei como a sua vida é conturbada. Eu fiquei sabendo que a senhora estudou em escolas católicas, né? Isso. E que quase foi freira. Mais ou menos isso. Foi o Paulo Bernardo que te tirou da... Não. O Paulo Bernardo foi muito depois disso. Eu estudei, na realidade, numa escola das Irmãs Bernardinas, uhum. Nossa Senhora da Esperança, em Curitiba. E as irmãs eram muito ligadas à assistência social. E tinha uma irmã, que era a irmã Estela, muito querida, que conversava muito comigo. Ela dizia assim, você tinha que conhecer nosso convento no Rio Grande do Sul, em Novo Hamburgo, você vai gostar. E eu fui pegando gosto pela coisa. Olha isso. E aí queria ir para Novo Hamburgo. Mas aí meu pai não deixou, porque ele disse que eu era muito nova para ficar longe de casa. Acabei ficando. E aí depois mudei para um outro colégio, que era um colégio de padres, dos jesuítas. E que, de certa forma, tinham também uma visão parecida com as Irmãs Bernardinas, mas eram mais politizados. Essa militância na esquerda vem da sua relação com a igreja? Vem da minha relação com a igreja. Olha! Com a igreja mais progressista. Processo de impeachment. Inevitável a gente processo não falar. Processo de impeachment. Vamos lá. A senhora acha que se a pessoa que estivesse sendo julgada não fosse uma mulher, seria diferente? Eu acho que seria diferente, sim. Primeiro, porque não julgariam sem ter um crime. Nós temos que lembrar que o ex-presidente Collor foi julgado porque tinha provas materiais de um envolvimento dele, do seu ex-tesoureiro, uhum. Ele tinha depósito em contas pagas por terceiros, isso tudo foi relevante no julgamento do impeachment dele. Aqui a presidenta não tem crime de responsabilidade nenhum. As pedaladas fiscais, que eram os atrasos de pagamento da diferença da subvenção de juros ao Plano Safra no Banco do Brasil, que eram a principal acusação, foram desconstruídas durante o processo. E os decretos também, eram 6 decretos, dizendo que eram ilegais, de crédito suplementar, acabaram em 3. Então, o que, que eu estou dizendo com isso? Mesmo com a fragilidade desses ditos crimes, né, que não tem materialidade na realidade, não tem razão de ser, eles estão julgando. E por trás disso tem a relação política dela com o Congresso Nacional, a forma dela tratar com os parlamentares, e eu não tenho dúvida nenhuma, a misoginia que ainda a gente tem na sociedade, principalmente na política brasileira. A senhora acha, então, que a crise política que motivou mesmo o processo de impeachment? Com certeza. Não é nem a crise econômica, porque a crise econômica aqui no Brasil, ela foi muito inflada pela crise política. Tiveram, claro, também opções do governo, que eu acho que não foram as mais corretas em determinados momentos, né? Principalmente no primeiro ano do segundo mandato da presidenta Dilma, em que se optou por fazer um ajuste fiscal mais forte. Agora, a crise política já estava instalada. Mas a presidente não podia, nesse momento, ter feito uma articulação política um pouco melhor? Pois é, ela entrou no segundo mandato dela já com a base política em deterioração. Veja, era uma base política muito grande que foi construída para o primeiro mandato. Ela tem uma forma diferente de ser, de relacionamento com o Congresso, não quis ceder em muitas coisas. Uhum. E não podemos esquecer que o presidente da Câmara, que virou presidente da Câmara, declarou-se oposição a ela. E elegeu como presidente da Câmara e em seguida declarou-se oposição. Eduardo Cunha. Esse que está na comissão de ética, que não terminou ainda. Uma comissão de ética que começou antes do impeachment. A vida inteira. E agora que foi para plenário, o processo dele não terminou. Da Dilma é super célere. Agora, esse clima de impeachment está tendo um racha dentro do PT. Eu sei que teve uma reunião que a senhora estava, uhum, que o ex-presidente Lula convocou para exatamente dar essa unidade ao partido. O que está acontecendo agora com o PT? Racha, é que às vezes as pessoas falam, dão suas opiniões e acabam nos jornais, acabam sendo publicadas e não é necessariamente posicionamento político de um grupo ou do partido como um todo. Nós estamos num processo que é pesado, não é um processo fácil, é difícil, de enfrentamento, de disputa política, temos que estar unidos na mesma trincheira. Eu acho que essa sensação de que tem um racha veio muito de uma fala do presidente do partido, do Rui Falcão. E da votação também do próprio Rodrigo Maia, né? Que houve um desencontro ali do parlamentar, né? Na realidade, acho que foi uma avaliação ruim que... E aí não teve a ver com a direção partidária, foi a bancada da Câmara que, uhum, avaliou, né? Ao invés de avaliar que tinham que unir forças com gente que tinha votado contra o impeachment, fazer um bloco mais de esquerda,
teve alguns que acharam que era mais fácil derrotar o candidato Eduardo Cunha se aliando a um candidato democratas. E aí depois a declaração do Rui dizendo que ele não concordava com a eleição direta. O PT sempre foi um partido assim, então não dá para colocar na conta do PT que vai ter problema com impeachment por conta de divergência externa. Externas, desde que eu me conheço por gente que milita nesse partido e lá vão 27 anos, é assim. A votação do parecer foi bastante expressiva, foi um pouco maior do que a votação da admissibilidade do processo de impeachment, né? E o PT jogou a toalha, o PT está decidido de lutar até o fim? O PT está decidido de lutar até o fim e nós avaliamos que temos como reverter votos no plenário na votação que é a definitiva. Quantos votos? Nós estamos trabalhando para reverter de 6 a 7 votos. Agora, por que que teve essa votação de maior número agora? Primeiro que o governo jogou muito pesado para que ninguém faltasse. Na outra votação, nós tivemos alguns senadores ausentes. Segundo, que nós também tiramos uma estratégia de não expor senadores com quem nós estamos conversando que vão votar na fase definitiva a favor da presidenta. Então não há nenhuma discussão lá interna ou da própria presidente Dilma de renúncia? Não, imagina, nunca. Nunca. A Dilma não é mulher de renunciar. O Estadão trouxe essa semana uma notinha falando que a senhora tinha falado que o Temer estava comprando votos. A senhora falou isso mesmo? Não, eu não falei que o Temer estava comprando votos. Falei que ele estava pressionando, cabalando votos. Estava chamando lá os senadores no Palácio para falar de liberação de recursos para obras, liberação de obras importantes nos estados, né? E chamando os senadores e dando a entender que se ele continuasse no governo, os senadores seriam muito bem tratados em termos de liberação de recursos. E a prisão do seu marido, o ex-ministro Paulo Bernardo, a senhora ficou surpresa? Por que que eu fiquei surpresa? Porque esse processo contra o Paulo foi instaurado há mais ou menos um ano e pouco, que é um processo que diz respeito ao Ministério do Planejamento, dizendo que teve um convênio do Ministério com uma empresa e que ele se beneficiou disso, levou dinheiro, enfim. Primeiro que nem tem esse convênio do Ministério com a empresa, é um convênio das associações do banco com essa empresa, é uma relação privado-privado. Ele pediu por 4 vezes para o delegado que presidiu o inquérito para fazer o depoimento. As 4 vezes foi negada, foram negadas, porque, não, ainda não fizemos, tal, nós estamos fazendo outras diligências. E aí, de repente, depois de um ano e pouco, batem na minha porta para fazer uma busca e apreensão e para prendê-lo, uma prisão preventiva. Ora, para que você utiliza prisão preventiva? Quando você tem risco de que a pessoa vá fugir. Ou então, se você quer obstruir o processo. Bom, se você está com 1 ano e meio com o inquérito aberto, tudo que você podia fazer para obstruir o processo, você já fez, teoricamente. Você vai ficar esperando? Então, foi uma medida muito, muito dura, né? E sem base legal, tanto que o ministro do Supremo mandou revogar, em 6 dias revogou a prisão, não tinha justificativa. Aí depois disso já fizeram o indiciamento, o inquérito, o juiz já aceitou e agora está o processo. Mas eu tenho dito para quem fala comigo que eu desafio a dizerem onde é que está o dinheiro que o Paulo pegou. A senhora acha que hoje, só de ser político, já tem uma placa pregada na testa de corrupto e ladrão? E como é que resgatar essa população para que essa população comece de novo a confiar na política dos nossos políticos? É algo difícil, porque o que acontece? Primeiro que tem muitos erros na política, e nós estamos vendo isso agora. E vamos ver mais ainda, porque o sistema de financiamento de campanha sempre foi um sistema muito ruim. Então, é o sistema privado que dava origem a ter uma relação mais forte com entidades privadas, com empresas, com bancos, e também na questão de caixa 2. E, por outro lado, uma campanha muito sistemática de criminalização da política, né? Como se toda a corrupção, todo desvio, todo problema fosse de políticos. As outras instituições não tivesse problema nenhum. Então, você pega o judiciário, não tem problema nenhum. Né? Todo mundo santo, não tem nada de influência, corrupção, de interesse, de venda de sentença, corrupção, nada. Mas por que que não tem? Porque não tem transparência. Né? Onde a luz do sol não bate, você não vê. Então, assim, se direcionou para a política tudo de ruim. Tem uma campanha de uma campanha de criminalização. E isso é ruim para a democracia, porque a política é um instrumento da democracia. Então, interessa muito a setores conservadores, setores de uma direita mais fascista, digamos, que não convive bem com a diferença, com os direitos humanos, com a democracia, fazer uma campanha desse tipo. Agora, as pessoas reclamam muito da corrupção no PT. E aí? Mas que bom que a Lava Jato está levantando. E sabe por que a Lava Jato está levantando? Porque a presidenta Dilma mandou para o Congresso Nacional uma lei, que é a Lei das Organizações Criminosas, que
proporcionou a delação premiada. Hoje as coisas são mais transparentes, mais públicas e aparece. Agora, o PT está pagando uma grande conta quando você tem uma parte da... Você tem uma grande parte dessa corrupção feita por governos subnacionais, governos estaduais, governos municipais, que coordenaram essas obras. Não foi o governo federal que as fez diretamente. Agora, como é que você vai fazer isso? Você põe Controladoria Geral, você põe Tribunal de Contas, você põe toda a estrutura de fiscalização. E ainda assim acontece. Mas eu acho que o Brasil está acertando as contas com isso agora. É uma grande oportunidade. Muito bem, senadora Gleisi Hoffmann. Obrigado pela... Falei demais, né? Fiquei... Não, mas é bom. Esse programa, ele é plural, senadora. Uhum. Ele vai para todas as vertentes. A gente entrevistou a Anastasia. Eu falei, não, temos que entrevistar também a senadora Gleisi Hoffmann. E está aberto a todo mundo para falar e para se defender e para colocar as opiniões. Que bom. Gostei de participar do programa. E de tê-lo como motorista. Passeando em Brasília. Esse áudio maravilhoso, né? Obrigado, viu? Obrigada a você.